Freckle e Ragnar precisarão passar pelo Corredor da Morte, enfrentando todos os mobs do Cataclismo, para que eles conseguirão chegar no desafio final e derrotar o tão poderoso Leviatã. Muito obrigado aí, Freck e Ragno, pela sua sugestão, né? E eles mesmos, pessoal, Freck e Ragno, desafiaram aí o Cataclismo no Corredor da Morte. Então, cara, quem sou eu pra me meter, né? Inclusive, eles já querem lutar, porque, putz grilo, olha isso, velho. Beleza, pessoal, tenta pegar aqui ele e vamos soltar aqui a fera. O primeiro desafio será ele, o nosso coral, suas... Cara, vocês curtem o coral. Ô, suas mula! Pessoal, consegui. Nossa, já começou! Misericórdia, vamos ver, cara. Eu acho que o Ragnar não consegue passar muito, não, viu, velho? Pra falar a verdade. Porque, bom, eles funcionam bem à distância, né, cara? Pertinho assim, eu não vou conseguir nada, né, velho? Nossa, olha isso, pessoal. Eles não vão nem passar do primeiro, é sério? Nossa, é as bombas, eles têm vantagem, né? Putz, grila, velho. O lugar é pequenininho, então vai explodir é tudo. Nossa, que roubado. Já aproveita, pessoal, e deixa o like aí no vídeo. Se você não deixou ainda, essa batalha vai ser bem da hora, né? Eita, preola, pessoal, mais explosão, velho. Putz, grila. Eita, preola. Ô, esse golezinho tá resistindo pra cá. Eita, preola. Essa foi eu falar, né, velho? Meu amigo. Beleza, pessoal, Coralsos aí, infelizmente, já foi eliminado. Bora testar agora contra ele, pessoal. Nemesis, o poderoso mago. Eita, preola. Ele desceu do Ragnar. Olha isso, pessoal, ele desceu. Poxa, mas o Ragnar também é uma mula. Aí ele voltou, pessoal. Eita, vai, querido, bate nele. Múmia. Ó, pessoal, foi, foi. Nossa, esse era o clone. Meu Deus do céu, qual que é o verdadeiro? Qual o verdadeiro? Nossa, achou o verdadeiro. Putz grila, pessoal. O verdadeiro é esse daqui, ó. Meu Deus, de novo, ele tirou o Ragno. O Franker, no caso, né? Eita, pessoal, olha a vida dele indo embora. Nossa, mentira que o Nemesis vai ganhar. Calma aí, qual que é o clone? Ah, esse aqui é o Nemesis verdadeiro, ó. Bate nele, múmia. Nossa, imagina uma jumenta, velho. Olha isso. Fica tirando ele do cavalinho toda hora, mano. Ih, agora já era, hein. Querido, faz o poder do machado aí, pelo amor de Deus. Mentira, não faz o poder do marçado. Marçado é difícil, né? Eita, essas poções aí é inútil, né, velho. Putz, ele bate tudo no teto. Ó, pessoal, de novo ele caiu. Mas que isso, tá com coisa na aranha. Rapaz, já era, pessoal, pro Nemesis, hein. Caraca, ele tá com, tipo, muito pouca vida, velho. É, pessoal, é o fim. E o Nemesis aí, infelizmente, foi eliminado. Bom, pessoal, o próximo desafio aqui já vai ser ele, o poderoso Ender Guardian. Vamos ver, velho. Nossa, olha isso, que épico. Meu Deus do céu, vai, querido, pula nele. Nossa, já tá com um monte. Ah, mas ele errou tudo, parecia um putz grila, né? Caraca, tomou, pessoal. Cara, o Freckle já tá com 50 de vida, pessoal. Nossa, é os docinhos. Vai, Ender... Mano, o Ender Guardian parece uma mula, né? Vai, que jumenta, velho. Nossa, será que ele vai conseguir? Ih, pessoal, ele vai se curar pra caramba, hein? Caraca, olha o Freckle, velho. Ah, mano, não é possível, mano. Cara, eles são muito burros. Olha isso aqui, ele não passa. Pessoal, ele passou, graças a Deus, né, velho? Putz, grila. Mas também o Freckle não acerta nada, velho. Olha. Caraca, os dois estão errando tudo. Olha isso. Pessoal, é o fim do Freckle, hein? Tá com 9 de vida, vai sobrar só o Ragnar, hein, pessoal? Sobrou apenas o Ragnar agora, hein? Agora o bicho vai pegar, hein, velho? Nossa, ele já até se escondeu. Eita, vai tomar uma só. Ai, meu Deus. Nossa, Cher! Achou. Caraca, o Ragnar tá bravo agora, hein? Também foi bater no dono dele. Agora ele ficou bravíssimo, velho. Ué. Ô, querido, onde você tá indo? Nossa, mas ele tá tomando muito dano. Olha, pessoal, até muda as bombas. Que da hora, velho. Não, não é possível que o Ragnar vai perder no Ender Golem, né, velho? Eita, pronto. Tome. Caraca, caraca. Ih, caiu. Nossa, tem que ser uma múmia, né? Gente, comentem se vocês acham que eles vão perder no Ender Golem, velho. Não vai nem chegar nos bosses. Cara, eu acho que eles não chegam nem no Ignis, pra falar a verdade, viu? No Ender Guardian, eu acho que... Nossa, já era! Ele nem conseguiu se curar, velho. Nossa, Ragno. Meu amigo, tu tá tomando um pau, hein, velho. O Freckle já foi destruído. Imagina o Ragno agora, né? Pessoal, pelo que tá aparecendo, eu acho que ele vai perder, cara. O Ragnar vai perder, velho. Como que isso é possível? Nossa, aqui vai ser um dos corredores da morte mais curtos que eu já fiz. What the fuck? Olha, vai ser no limite, pessoal. Vai ser no limite a batalha deles, hein? Nossa, vai ser muito no limite. Eita, pra ela! Ah, ele saiu da arena, sério? Putz, pessoal. Olha, pessoal, ele voltou. Ele retornou. Ih, é o fim. É, pessoal.
Então temos aí que Freckr e Ragnar, eles acabaram no Ender Golem e simplesmente nem conseguiram lutar com os próximos, hein, pessoal? Caraca, essa aqui foi uma das derrotas mais feias que eu já vi, hein? Caramba, Freckr, tu tomou um pau, hein, querido? Vou finalizar esse Corredor da Morte por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam, por favor, de apoiar bastante com um like, é de extrema importância. Vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e...